Tenho dito aí que a grande novidade dessas últimas pesquisas presidenciais é a ausência de grandes novidades, né? Os candidatos sem voto estão se esforçando para ajustar a moldura, mas a foto produzida pelas pesquisas ela exibe sempre a mesma paisagem imutável. O Lula, apesar do enorme passado que tem pela frente, ele lidera com folga e o Bolsonaro, apesar de estar sob bombardeio generalizado, conserva aí um nível de intenção de votos que mantém viva a perspectiva de Levar essa disputa para o segundo turno. Né? E em relação aos outros, não é que eles é, tenham dificuldade para chegar ao eleitorado, a questão é que eles não estão conseguindo nem entusiasmar os seus próprios partidos. O Podemos, com o Sérgio Moura, imaginava que poderia muito, mas não está podendo tanto. Né? O Ciro Gomes está convivendo com a ansiedade dos candidatos do PDT a governos estaduais para é, escancarar os seus palanques para o Lula. O, o Dória venceu as prévias do PSDB. Mas ganhou só a candidatura, não levou o partido. Né? A Simone Tebet é mais popular no PSDB do que no MDB dela. E o Alessandro Vieira disse para nós aqui outro dia que ele não recebeu um mísero tostão do cidadania para fazer, estruturar minimamente algo que se pareça com uma pré-campanha. Né? Então, é, o Rodrigo Pacheco nem se fala. A movimentação do Gilberto Kassab indica que a candidatura dele já morreu. Né? Esse é esse o cenário que nós estamos vivendo: é um cenário de imutabilidade. E a pesquisa, essa nova pesquisa, mostra isso: não há grande novidade.